Are you winning, son? Chinês, filha da puta. Esse vídeo é especial de 100 vídeos do canal. Vai ser literalmente compilado de vídeo, porque eu não sei fazer especial nenhum. Porra, não tá aparecendo a girlfriend? Eu não sei desenhar! Atenção! Atenção! Fausto, ela pegou 4-4-4-4. Dica número 1. É um país, daí é um país. Passado invadiu o Brasil, daí a Europa. Dica número 3. Europa. Flores e dos moiums, dos vizinhos de vento. Dica número 4-4-4-4. Tirou o Brasil, daí a Europa. Error! Fausto com 5 de... Error! Caralho! Oferecimento Bona Boníssima. Olimpíadas 92. O Brasil na luta pelas medalhas. Amanhã, dois jogos decisivos. A partir de 3:30. Eu era uma mulher. Fui boa a vida inteira. Bom dia! Espero que todos tenham feito desse. Não, está aqui não! Ai, que maravilha! Uau, eu me sinto uau. Esse moleque aqui deve estar com a Austrália. Porra, Mox, acabei de comprar as enguias! Aí, enguias! Aí, em frente da porra de um cliente, seu cuzão do caralho! É, esse parece porra vizinha pra você. É só uma pobre infeliz. Vamos pensar melhor nisso. O que foi isso, Ralph? E eu sei lá, porra! Mas que por que que não multiplica peixe na África? Treze dias inesquecíveis em Paris, incluindo Euro Disney com acompanhantes pela Air. Seu poder de luta é de 7 mil e agora é de 8 mil. O poder de luta é de 7 mil. O poder de luta é de 7 mil e continua aumentando. É de mais 7 mil? Mais de 8 mil? Isso deve ser um engano. Esse aparelho deve estar de 8 mil! Não se preocupe, porque eu ainda não usei o Kaioken. Mas conseguirá vencer o grande Nappa? Eu vou mostrar! Como ele fez isso? Eu não vi nada. Seu miserável! Você não é tão bom assim. É um fracassado. Olá, esse é o final de vídeo. Bom, como não foi a maior vídeo, não foi 10 minutos, sim, foram, se não me engano, agora vai ser 5 minutos só falando isso. Mas enfim, não teve muito vídeo porque se eu pegar todos os vídeos do meu canal, o meu celular vai morrer, de desarmamento cheio em memória. E tem alguns aplicativos que eu não posso desinstalar, os editores, os jogos que eu, né? E
Pra mim não foi o melhor especial, mas... É, mas foi melhorzinho. Eu editei pra caralho. Demorei 3 dias só fazendo esses desenhos. Eu não tô mentindo. Demorei 3 dias só fazendo isso. Por preguiça. Mas, enfim. Obrigado por terem assistido esse vídeo. Pela essa conquista de 100 views do canal, que é coisa pra caralho. Então deixa o like, se inscreve nesse canal gostoso. E é isso, mano. Prometo que outubro eu posso postar mais vídeos, porque nesse mês foi foda, mano. Eu só descansei. É, até a próxima e... Adiós.